Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui com mais um mapeando da enfermagem. E hoje o desafio é grande: a gente tem que finalizar a temática de diabetes mellitus aí, né, no modo turbativadíssimo. Primeira coisa, gente, a gente já quer aí diferenciar diabetes mellitus de diabetes insípidos, né, porque tem muita gente que confunde essas duas terminologias. O termo diabetes, em si, ele significa aumento da produção de urina. É, poliúria aí, né? O aumento da produção de urina em termos de volume. Entanto, eu vou ter isso no diabetes mellitus quando eu vou ter isso no diabetes insípitos, só que a causa do problema é diferente, né? O diabetes mellitus a causa é hiperglicemia, então a palavra-chave para iniciar nossa, é, nosso mapeando do diabetes aqui é hiperglicemia. Já o diabetes insípitos, o problema aí é a questão do hormônio, né? Do hormônio aí ADH, o antidiurético aí, né? Que não vai estar Presente, vai estar com um problema nesse é sentido. Então vamos comigo aqui, já que a gente já sabe o porquê da terminologia parecida e diabetes mellitus e diabetes insípidos, começar o nosso mapeando a enfermagem. Fernanda, o que é que eu estudo? Porque esse tema é gigante. Se você chegar lá na minha aula de clínica médica, você vai ver vários vídeos, né? Sobre o diabetes e de fato é, tem muita parte importante desse tema. É um tema que cai em todas as provas, só para você ter uma ideia. No final de semana, agora teve várias provas, praticamente todas elas com tema aí de diabetes presente, tá certo, pessoal? Então, primeira coisa a gente trabalha o conceito de diabetes, né? O que é o diabetes? É importante a gente lembrar disso, lembrando que esse conceito envolve o termo da hiperglicemia. E além da hiperglicemia, eu vou ter aqui ele como um transtorno metabólico, né? Um transtorno metabólico quando a gente estuda diabetes, a gente vai ter ele aqui associado tantas doenças ali endócrinas como metabólicas, tá certo? E eu vou ter aí uma alteração no sentido é, do metabolismo da do carboidrato da proteína e das gorduras. Por que, que você está botando esse conceito, Fernando? Normalmente você não bota conceito no piano. Inicial assim do problema, é porque às vezes a gente pensa que o diabetes é só glicose, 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 glicose. Aí chega na hora da prova e vê proteína e gordura, meu Deus, proteína e gordura. Isso caiu um conceito da prova do CESP, né? Aqui deve ser e as pessoas ficaram assim: proteína e gordura, sim, altera o metabolismo tanto da glicose quanto da proteína quanto do lipídio. Tá bom, pessoal? Então, por isso que a gente começou aqui com esse conceito hoje, tá? Além dessa parte de conceito, a gente precisa lembrar do diabetes aqui em relação à prevenção. E aí a gente vai fazer um mapa específico da prevenção, porque a gente vai ter a prevenção primária e vai ter a prevenção secundária para a gente conversar, certo? Lembrando que a prevenção primária ela vai evitar a doença, evitar o diabetes, né? Então aqui eu voltei a mudança de estilo de vida, dieta, exercício, evitar o tabaco, evitar o álcool, todo aquele cuidado em relação a isso, né? Aleitamento materno. Tanto prevenindo aí o diabetes materno como o do bebê também. E a secundária que vai diminuir o que, gente? Complicações. A pessoa já tem diabetes, mas vai evitar complicações, tá? Então é muito importante atuar nessas duas vertentes aí de prevenção, tá? Além da prevenção, é importante a gente saber o que aqui, ó. Classificação e diagnóstico. Então, a classificação e o diagnóstico é muito importante, onde a gente vai ter aqui, dentro da classificação, o pré-diabetes, o diabetes mellitus tipo 1, tipo 2, diabetes mellitus gestacional, e outros tipos de diabetes relacionados a pancreatite, tumores pancreáticos, fibrose cística, né, entraria aqui nesses outros, e a gente vai estar tá fazendo aí um mapa específico sobre isso, certo? Outra coisa relevante para a gente conversar sobre o diabetes é a questão da epidemiologia. Epidemiologia, primeiro que é uma epidemia, né? A, a diabetes aqui é epidemia. É uma epidemia mundial, tá? Né? Não, só, não só no Brasil. Isso está associado com a questão do aumento do peso, sobrepeso e aí obesidade. Isso tem a ver, né, com o desfecho da epidemiologia do diabetes, tá certo? Isso vai estar tá relacionado com o aumento do risco de morrer dos pacientes com diabetes por IAM e por AVC, né? Sendo diabetes aí do grupo, né? Ele faz parte do grupo das doenças crônicas não transmissíveis, né, gente? Faz parte aí das doenças crônicas não transmissíveis e é por isso que a gente tem essa preocupação, porque ela, de maneira geral, é a principal causa de morte no Brasil. Chegando a mais de 70%, isso caiu na prova deve ser, né? E aí a gente tem isso aí como relevante no contexto aqui da epidemiologia, certo? A hipertensão, gente, aumenta 2,4 vezes no paciente com diabetes. Então eu aumento também aqui da relação hipertensão-diabetes, né? Isso é importante. E tem duas doenças transmissíveis que têm aí é, uma associação com diabetes. Sabe qual é? A tuberculose, tanto... O diabético tem maior chance de pegar tuberculose, como a pessoa que tem tuberculose tem maior chance de desenvolver diabetes, tá? Então é uma relação bem, bem intrínseca aí a tuberculose e o diabetes, tá certo, pessoal? E também aqui a hanseníase, hein? tá certo? Então a gente vai encontrar um percentual mais alto de pessoas aí é, com é, diabetes dentro do grupo dos pacientes com hanseníase, tá bom? Além disso, que a gente conversou aqui, o que, que eu tenho mais para. Abordar hoje na nossa aula aqui de diabetes, nós vamos falar sobre rastreamento e aí o rastreamento a gente entraria aí na prevenção secundária. Não vou escrever aqui para não ficar feio o meu mapa, né? Deixa eu botar uma cor melhor aqui para a gente poder colocar a parte do tratamento, né? Então, agora eu venho aqui para o tratamento, que é uma abordagem muito aprofundada que a gente vai ter aqui de comparação do tratamento. Aí. É, e dentro desse tratamento, a gente vai falar dos medicamentos orais, e também do tipo 2, né? E também das insulinas. Vamos aí mapear as insulinas, isso cai demais em prova, certo? E para finalizar esse mapa inicial, o que, é que eu vou falar também com vocês? É as, são as complicações, tá? Então, tratamento e complicações. Cadê onde eu vou jogar a complicação aqui, meu povo? Onde que eu vou jogar a complicação aqui? Então, vamos lá. Também é importante pegar as complicações, ok? Então, é tudo isso que a gente vai aqui é, falar com vocês, tá? Ó, oh, tem algumas pessoas dizendo que tá travando. Pra mim, aqui no celular, tá tudo certo, tá? Aperta o F5 aí e liga o modo tu, porque a gente tá aqui a mil por hora. Então vamos lá. Terminando esse mapa, a gente vai falar logo sobre a prevenção. Vamos falar logo sobre a prevenção, né? Que é uma parte bem introdutória e relevante, porque a epidemiologia já encerrou aqui, certo? O conceito já encerrou aqui também no primeiro mapa, epidemiologia e conceito. A gente agora vai falar da prevenção. Essa prevenção primária. Que é aqui uma relação já de epidemiologia de contexto aí, né? De evitar a doença. Então, aqui eu vou evitar a doença. E como que eu evito a doença? Evitar diabetes. Eu vou evitar com MEV, mudança de estilo de vida, né? O que é essa mudança de estilo de vida, gente? É tudo aquilo que a gente não gosta de fazer e que é importante. Que é aqui combate ao sedentarismo, né? Então, fazer o exercício, exercício físico a parte da dieta, a parte do fumo, no caso diminuir, né, ou eliminar de preferência. Tudo isso que envolve aí a parte de prevenção primária. Quando eu venho para a secundária, eu vou envolver aqui o rastreamento, certo? Então envolve aqui o rastrear, que é fazer uma análise dos exames aqui dos pacientes que têm um risco maior de diabetes, né? Então, principalmente aí em termos de idade, a gente vai rastrear. Depois eu vou fazer um mapa só de rastreamento. Maior que 45 anos. E menor que 45 anos, aqueles que têm o é, aumento do IMC. IMC aí de sobrepeso, maior que 25, ou obesidade ou outras características de risco de diabetes, como familiares é, com diabetes, tá certo? Então eu vou rastrear para diagnosticar de forma precoce. Então, o diagnóstico mais precoce possível, certo? E. Evitar complicações, porque quando a pessoa está com diabetes, eu preciso manter as metas, né? Então, eu vou aí manter a meta da hemoglobina glicada hemoglobina glicada sobre controle, certo? que é a iminóxia 7 para a população adulta. E no caso, né, de idosos e crianças, a gente tem uma maior tolerabilidade, porque tem maior risco de hipoglicemia. Então, aqui na prevenção, envolve. Essas palavras-chave pra gente aqui, certo? Complicação, retinopatia, doença é, renal aí, crônica, AVC, infarto, doença arterial é, periférica, né? Levando ao pé diabético e várias outras complicações, que a gente vai fazer um mapa específico de complicações aqui, tá? Fechando a prevenção, a gente vai agora para o nosso próximo mapa. Enfeitar aqui prevenção. Vamos trabalhar agora a questão relacionada... Já a fisiopatologia, né? A fisiopatologia do diabetes a gente vai fazer de forma resumida, certo? Então, fisiopatologia. Fisiopatologia do diabetes mellitus, o que, é que a gente vai envolver aqui? Primeiro, a gente precisa lembrar que a relação do, do diabetes, né, é aqui com o hormônio insulina. Então, a gente vai colocar aqui a insulina, né, como uma relação de, de alta relevância no estudo do diabetes, tá certo? Então a gente vai estudar um pouquinho sobre ela. A insulina, ela é produzida, né? Então ela é produzida onde? Então a produção dela vai ser no pâncreas, né? Isso é bem fácil, bem tranquilo pra gente aí essa conexão nas ilhotas de Langerhans, né? Então ilhotas de Langerhans dentro aí do contexto das células beta, porque a célula alfa vai estar produzindo o glucagon, que é o hormônio contrarregulador da glicose, gente a insulina ela entra no balanço com o glucagon, o glucagon aumenta a glicemia, a insulina diminui a glicemia no sangue, tá? Então eles vão ficar em equilíbrio para manter a glicose em nível satisfatório no nosso sangue. Quando a gente perde esse equilíbrio, perde a produção da insulina, a gente vai ter o aumento da glicose sem conseguir levar essa glicose para dentro das células, tá certo? Então é produzida pelo é, pâncreas aqui. É um hormônio que a gente chama do grupo dos anabólicos. Isso quer dizer que ela tende a é, formar produtos maiores, né? Então, ela é um produto de armazenamento. Ou seja, ela tem a tendência a pegar a glicose e levar para o tecido adiposo. Por isso que ela engorda, né? Ela vai aí alimentar o tecido adiposo. Ela vai pegar essa glicose e levar para o fígado, armazenar sobre a forma de glicogênio, né? Ela também participa, gente, no contexto aí é, da situação de transportar aminoácido. Então, ela transporta a glicose para o tecido adiposo e para fígado e transporta aminoácido para dentro da célula para poder ter atuação aí das proteínas. Por isso que ela participa do metabolismo das proteínas e ela inibe a quebra dessas macromoléculas porque ela é quebra de macromoléculas, macromoléculas, porque ela é um, um hormônio anabólico, ela não quer que quebre nada, então ela inibe a quebra, ela quer formar né, proteína, ela quer formar glicogênio, ela quer formar tecido de pozo, então ela inibe a quebra de proteína e gorduras. Por isso que quando falta insulina, na cetoacidose diabética eu vou quebrar gordura, porque ela Faz esse mecanismo de proteção. É quando eu quebro a gordura, eu libero o quê? Eu libero cetonas, aí vem o álcool cetônico, aí vem a cetonúria, que é sair cetona na urina. Porque eu tô quebrando aqui proteína e lipídio, que não era para estar tá sendo quebrado, porque não tem insulina para controlar isso, tá bom? Então, essa fisiopatologia envolve o cuidado aí com relação à insulina, tá? Quanto que a gente vai liberar insulina no nosso corpo, gente? Ela é aí dependente da. Comida, né? Então, após a alimentação, que ela vai ser liberada. Após aqui, a alimentação. Ela vai ser liberada para poder ajudar essa glicose aí tomar o seu destino, tá certo? Então, essa é a local de é, liberação. E no contexto da fisiopatologia da, do diabetes, o que é que eu vou ter com relação a tudo isso? Eu vou ter uma hiperglicemia, né? Esse aumento da glicemia, que é a, a, o conceito aqui de diabetes, certo? Eu vou é, trazer problemas para o meu corpo de maneira geral, né? Porque essa glicose em excesso no sangue ela é tóxica. Então eu tenho uma toxicidade, toxicidade aí, por exemplo, em relação à produção de radicais livres que vão destruir vasos e nervos, né? Por conta aí dessa produção de glicose em excesso e aí eu vou ter um estresse oxidativo que a gente chama que vai destruindo aí os radicais livres os vasos e os nervos, tá certo? Eu aumento a osmolaridade do sangue, que o sangue com açúcar puxa mais água, né? Porque eu vou ter aí essa questão. E eu vou ter uma disfunção endotelial também. Então, a disfunção do endotélio disfunção endotelial. Endotelial. Inclusive, é por isso que eu vou ter o aumento da formação de placas para obstruir a artéria periférica. Gerando a doença arterial periférica. Obstruir a artéria coronária, gerando a obstrução da coronária com infarto agudo miocárdio. Né? Obstruir aqui artérias cerebrais, formando aí trombos e êmbolos, né? No contexto aí de poder se deslocar para o sistema é, cerebral. Então, eu tenho aí essa relação de fisiopatologia. Pensar na insulina, lembrar do efeito dela anabólico, isso caiu na prova da Marinha. Lembrar que ela participa do metabolismo não só da glicose, mas da proteína, da gordura, que ela é liberada após a alimentação, né? E aí, por isso que o uso da insulina vai estar tá vinculado do paciente com diabetes na hora da alimentação. Tem a basal, né? Que usa, mas tem aí também aquelas mais rápidas para poder ser substituída por essa que seria liberada após a comida e ser ingerida na forma normal, tá bom? Beleza. Então, falando da fisiopatologia, é importante a gente lembrar os hormônios contra-reguladores, tá? Vamos falar dos hormônios que a gente falou da insulina. Então, os hormônios contra reguladores. Agora eu fico aqui pensando onde que eu vou jogar isso, né? Vou botar aqui embaixo. Então, contra regulador. Contra regulador. Reguladores, eu vou ter o cortisol, caiu na prova também, tá? Eu vou ter adrenalina, adrenalina na veia para jogar glicose, para a gente ficar animada, né? E vou ter o glucagon, glucagon, certo? Então, esses hormônios aí são hormônios que vão aumentar os níveis de glicose, trazendo um, um equilíbrio aí com essa parte da insulina, tá certo, pessoal? Ok, isso é muito importante para a gente entender, inclusive, o efeito do alvorecer e o efeito somalgi, que é a hiperglicemia matinal, tá? Tem alguns medicamentos que aumentam a glicose. E aí tem relação, por exemplo, com antipertensivo, diurético-tiazídico, beta-bloqueador, anticoncepcional oral. A gente tem também aí corticoides, né? Infecções, períodos de infecções também potencializam essa fisiopatologia da hiperglicemia. Essas causas aí são importantes, isso cai em prova também, tá gente? Não vou mapear isso, mas você escreve aí. Vamos agora para a classificação. Vamos classificar aqui o diabetes, gente. Classificação. Nessa classificação... Eu votei aqui tanto o contexto da classificação em si como valores já abordados, tá, gente? Vamos fazer um mapa bem lindo aqui, porque esse é importantíssimo. É a questão do pré-diabetes. Vou botar pré-DM, porque aí você já entende, pré-diabetes, certo? Tenho o diabetes tipo 1. Diabetes mérito tipo 1. Tenho o diabetes mérito tipo 2. Tenho aqui o diabetes mellitus gestacional e tem o outros tipos de diabetes. Ó, oh, ficou lindo, viu? Ficou lindo. Vamos pro pretão aqui. Eu gosto de uma canetinha preta, viu? O pré-diabetes, gente, é o que a gente chamava antes, né? Antes era chamado de jejum alterado, glicemia de jejum alterada, que é aqui o valor de 100 a 125, certo? Isso já vai ser chamado de pré-diabetes o que antes a gente dizia que estava em jejum alterado. O caderno 36, esse 100 é abordado por 110, que é da OMS, tá? Na Sociedade Brasileira de Diabetes, usa esse 100 aí no ponto de corte. Assim também como o PCDT novo de diabetes, publicado em novembro de 2020, também já usa esse 100, tá bom? E aí, além disso, a gente tem uma diminuição da tolerância à glicose, né? Intolerância à glicose ou tolerância à glicose diminuída. Tolerância à glicose diminuída. São as situações aí que a gente vai dizer. É, de pré-diabetes. Ó, oh, eu quero likes, a galera tá lembrando do likes aí, eu preciso desses likes de vocês. Então, aqui, gente, eu vou ter que valor: o teste oral de tolerância à glicose de 140 a 199, tá? Pra gente chamar de pré-diabetes. Mas tem aí um outro exame que também vai mostrar um pré-diabetes pra gente, que é chamado de hemoglobina glicada. Essa hemoglobina glicada, ela pode ser usada a sigla HbA1c ou A1c na sua prova. Ela vai representar a, aqui a, o monitoramento da glicemia ao longo aí de um prazo. Que aí, para a, aqui o caderno 36, vai ser dois a três meses. Para a Sociedade Brasileira de Diabetes vai ser aí quatro meses, tá bom? Então a gente pode vir na sua prova 90 dias, pode vir aí dois meses, dois a três meses, 60 a 90 dias, pode vir no máximo 120 dias, que é o que tá lá nas diretrizes da Sociedade Brasileira, tá bom? Então, essa hemoglobina glicada aqui, para considerar a pré-diabetes, ela vai estar de 5,7 a 6.4, tá? 5,7 a 6,4. Por quê? Com valores acima disso, eu tenho o diagnóstico de diabetes, tá certo? Então, eu já vou fazer classificação e diagnóstico, porque aqui o diagnóstico inclui o jejum maior ou igual a 126, inclui o teste oral de tolerância à glicose maior ou igual a 200. Inclui hemoglobina glicada HBA1C maior ou igual a 6,5. E inclui, ao acaso, aí qualquer nível de glicose. Glicose maior que 200, qualquer horário, né? Mais sintomas. Mais sintomas. Esses sintomas típicos aqui, já já a gente coloca o um mapa específico dos sintomas típicos aqui dos 4 Ps. Poliúria, polidipsia, polifagia e perda de peso. Tá certo? Beleza, vamos pro tipo 1. O diabetes mellitus tipo 1 é aí o menos comum, tá certo, gente? Então vai ser de 5 a 10% da população de diabetes aqui, porque o tipo 2 vai ser aqui pra gente de 90 a 95%, né? Comparando um com o outro aqui, essa é a proporção, tá? Esse tipo 1, ele tem a característica de ser abrupta, né? Abrupta, ou seja, acontece de uma hora para outra, às vezes o paciente tem uma infecção depois dessa infecção, desencadeia aí a, a produção desses anticorpos, né? Relacionados ao diabetes tipo 1, certo? Além dela ser abrupta, ela é mais comum em crianças e adolescentes, tá certo? Mas pode acontecer em adulto? Pode. Em adulto, ela recebe o nome aqui do tipo 1 de LADA, diabetes aí autoimune latente do adulto, tá? Isso aí, quando ele foi. É, trazida a discussão, chamava até de diabetes 1,5. Mas depois ficou acumulada mesmo, que é o tipo 1 que acontece mais tardiamente, certo? Esse tipo 1 que ele é subdividido em dois tipos. Que é um A e um B, certo? Esse 1 um A é quando eu acho anticorpos, certo? Então eu tenho um anticorpo contra as ilhotas de Langerhans. Então eu tenho ali uma causa definida... Né, o motivo para ter a destruição das células beta. No tipo 1B, que é uma menor quantidade mesmo, ela é idiopática. Né? Não tem anticorpo aí para poder fechar o diagnóstico. Idiopática. Certo? Ok. Isso muda o tratamento de um para outro? Não. Acaba que ninguém precisa fazer esses testes aí específicos de anticorpo. Porque está ali característica tipicamente, né? É, feito o diagnóstico, vai fazer o tratamento. Normalmente não se preocupa em definir se é tipo um A ou um B, né? Normalmente isso aí não é mais para prova de concurso mesmo. No contexto do diabetes tipo 2, vamos mudar a cozinha da caneta para ficar mais bonitinho o mapa, né? Eu vou ter aqui o quê? Eu vou ter a questão do, da conexão dos fatores genéticos bem forte, certo? Que tem a ver aí com heranças familiares, né? A parte genética. Mas também tem a ver com fatores ambientais. Não dá para copiar. A culpa toda na nossa família, né? A gente também tem que ver aí a questão, principalmente do aumento do peso, né? O aumento do peso vai favorecer esse diabetes 2 a aparecer, tá certo? Ele também tem a ver, gente, com é, acesso precoce ao leite de vaca, tá? Então leite de vaca de uso precoce, ele vai aí também estimular a, a questão do diabetes, tá certo? Isso é importante, beleza. A questão de amamentar e receber leite materno protege contra diabetes tipo 2, tá bom? Além de várias outras doenças, como a gente já sabe. Agora, o diabetes gestacional. O diabetes gestacional, a gente vai fazer um mapa específico para ele, né? Aí é o diabetes que acontece na gestação, né? Então, na gestação, o teste que eu vou fazer é o teste oral de tolerância à glicose. Inclusive, caiu na prova do CESP dizendo que era glicemia pós-prandial. Não é. É o teste oral de tolerância à glicose, aquele que a gente usa uma garapa. Depois de duas horas, faz o teste aí, certo? É, e aí, esses valores do, do teste da de gestacional eu vou botar no mapa subsequente, mas o que eu quero botar aqui é só o período de fazer esse teste, que é de 24 a 28 semanas, certo? Para fazer um mapa só de gestacional, que tem os detalhezinhos que eu quero colocar com vocês aqui. E outros tipos de diabetes, eu tenho aqui o que a gente já deu como exemplo, né? a questão de neoplasias, tumores pressionando o pâncreas aí acaba lesionando as células beta, inflamações pancreáticas como pancreatites, fibrose cística é, fibrose cística, síndromes também, né? Fibrose cística e várias outras causas externas, endócrinas aí relacionadas, tá? Cística. OK? Vamos fazer então de gestacional, gente? Vamos de gestacional aqui comigo. Diabetes mellitus gestacional eu tive, tá? Na gravidez. Primeiro nós vamos para valores. Então vamos ver aqui os valores do diabetes médico gestacional. Eu vou ter o jejum de 92 a 125. Mas, Fernanda, tem limite máximo? Tem, meu povo, porque tem um manual novo de rastreamento de diabetes, não tão mais novo, né? Foi 2017, que diz que se tiver acima maior que 126, já é diabético franco. Não tem diabetes médico gestacional que é mais simples, não. É o diabetes da bagaceira, tá? Então eu vou ter aqui o jejum, o limite máximo de 125, certo? Eu agora tenho o teste oral de tolerância à glicose, esse que é feito com 24 a 28 semanas. E o resultado dele vai ter aí impacto de diagnóstico de diabetes se eu tiver o resultado de 153 a 199, tá? 153 a 199, ok? Ok. No contexto do diabetes gestacional, eu preciso reavaliar a gestante de quatro a seis semanas após o parto. Porque pode ficar com diabetes após o parto, tá certo, pessoal? Mas eu preciso também saber que ela tem um risco maior de diabetes mellitus tipo 2 é, na vida, né? Ao longo da vida aí, essa pessoa tem um risco. Sou eu aqui, coitada de mim, né? Misericórdia. Deus me livre. Eu preciso lembrar, gente, que a questão do período de rastreamento ser esse é porque ele sofre influência na gestação de hormônios, né? Então, nós vamos ter aí hormônios placentários, como lactogênio placentário e também a prolactina e o cortisol, que vão estar aumentados na gravidez. E é por isso que vai é, aí potencializar esse diabetes que ia acontecer no futuro, na época da gravidez aparece agora uma coisa que eu quero botar de vermelho que é o desespero aqui de, de gravar informação né é a questão das complicações tá então complicações do diabetes gestacional eu tenho o peso da criança aumentado que seria o gig que seria macrossomias, né aí ah, já é importante pra gente aumenta o risco de aborto a criança a gente tanto pode ter o gig como pode ter uma restrição é, do crescimento intrauterino. Né, que a gente chama crescimento intrauterino restrito pode ter uma coisa ou outra né porque o diabetes pode desencadear problemas aí de nutrição do bebê durante a gestação e a complicação que mais cai em prova é a questão que eu vou botar maiúscula aqui hipoglicemia no RN porque o bebê tá lá dentro da barriga cheio de açúcar né e o pâncreas dele toma a insulina para poder dar conta desse açúcar alto Nasceu, vai mamar, não tem açúcar no peito, hipoglicemia no bebê, tá? Então é hiper na mãe que gera hipo no bebê. Isso cai em prova, isso é pegadinha aí importantíssima pra gente, tá bom? Então, saindo aqui do diabetes gestacional, a gente vai agora para rastreamento. Vamos rastrear esse negócio. Então, vamos rastrear. Então, rastrear diabetes mellitus. Quem que vai ser rastreado aqui, gente? Eu votei aqui pessoas maior que 45 anos, só pela idade, já faz aí o teste de glicose, né, ver como é que tá essa situação e tem a situação de sobrepeso, que é o IMC maior ou igual a 25, certo? Maior ou igual a 25, obesidade nem se fala, mas acima de sobrepeso aí, acima de 25, a gente já vai considerar mais um critério. Que critério mais é esse que eu preciso para poder dizer? Não é só um sobrepesozinho, né? Tem que ter outra coisa a mais. Aí vem sedentarismo, que já é muita gente, né? Além disso, eu tenho o critério familiar, né? De pessoas da família com diabetes. aí. A gente vai ter a pessoa com gestação anterior, com diabetes médio gestacional, ou feto. Nasceu grande, né? Aí, maior que 4 quilos, ou feto maior que 4 quilos, certo? Pessoas que têm hipertensão, ok? Pessoas que têm alteração de colesterol. Aí eu tenho o colesterol bom baixo, que é o HDL, menor que 35, menor igual, e o colesterol ruim, LDL, maior igual a 250, certo? Aí tem outras situações que a gente tem aí é, o maior risco de diabetes em pessoas que têm ovário policístico e acantose nigrans, ou nigran, nigricante, tá? Que é aí alterações na pele, que ficam mais escuras em alguns lugares. Então, ovário policístico, policístico, isso cai em prova, viu gente? E acantose nigrans, acantose... Nigrans ou nigricante, como tá lá no manual do Ministério, né? No, no PCDT novo. E, claro, pessoas que tenham doença cardiovascular. Vou até botar junto aqui hipertensão ou doença cerebral vascular né? Aí isso também é fator para rastrear. Agora eu quero botar de preto o prazo desse rastreamento, gente. Vamos colocar esse prazo aqui, porque isso é novo do PCDT de 2020, tá bom, gente? Então, é aqui é novo. Então vamos lá. É, aqui o prazo é o seguinte: eu vou ter, se der normal dessa pessoa que rastreou aqui, é, o acompanhamento a cada três anos, tá? Se der aqui o que a gente chama de pré-diabetes, que é aquilo que eu botei para você lá, né? Jejum de é, 100 a 125, o teste de tolerância aí de 140 a 199. Se der esse pré-diabetes, eu vou rastrear de forma anual. Fernanda, e se deu diabetes? Rastreamento certeiro, achei um diabético, vamos tratar. Agora vai tratar, agora é diagnóstico, né? Vai para conta da estatística. Então, eu só vou considerar rastreamento para dar sequência se não deu diabetes, né, gente? Que aí normal faz a cada três anos, pré-diabetes, vamos acompanhar mais de perto o anual, tá certo, pessoal? Tranquilo. Terminamos o rastreamento, vamos para sintomas, tá? Vamos para sintomas. E dentro desses sintomas, eu adoro a caneta preta, gente. Acho linda ela. Aqui eu tenho os clássicos ou típicos. Na prova pode vir clássicos ou típicos. Que são os quatro P's, certo? Esses quatro P's incluem poliúria. É o nome do diabetes, é por causa da poliúria, né? A gente começou a aula com essa curiosidade. É, polidipsia. Polidipsia. Que é sede, né? Em excesso, porque a osmolaridade do sangue está aumentada por causa da glicose alta. Polifagia, que é muita fome, porque a glicose não está entrando na célula e a célula diz: Eu quero glicose. E a glicose está lá no sangue e eu não estou conseguindo ir. Aí o cérebro diz: Mas eu quero comer, né? Porque não está indo para o lugar, né? Então tem a polidipsia, a polifagia. É, poliúria. E tem mais um P, que é a perda de peso. Perda de peso. né. Lembra que a glicose. A insulina engorda porque a glicose vai para dentro da célula, a glicose vai para o tecido adiposo, né? Forma glicogênio, então a gente está engordando com a insulina, né? Falta insulina, a gente vai perder peso porque a gente não vai conseguir botar a glicose para ser armazenada, porque a função da insulina não está sendo feita, tá certo? E tem outros que são chamados de menos específicos, tá? Menos específicos, que aí eu tenho uma questão de fadiga, visão turva, uma visão turva. Aí eu tenho um prurido, eu já vi cair em prova. Prurido vulvar. Então, prurido vulvar pode ser um sinal aí ou um prurido cutâneo que pode ter um diabetes, né? Aqui é relacionado. E com relação às vezes aos sintomas que o paciente chega para ser atendido aí com diagnóstico de diabetes, e a gente descobre dessa forma é com a bagaceira, que são as complicações. O paciente já chega com retinopatia, com lesões aí dos vasos da retina, né? Já chega lá com doença renal crônica, com microalbuminúria presente aí na, na urina, né? Chega com é, neuropatia, perda da sensibilidade protetora, neuropatia. Nem sabia que era diabético, chega lá com alterações aí importantes já disso. Além daqueles desfechos, né? IAM, AVC... Né? infecções de repetição, porque o diabetes diminui a imunidade. Então a gente vai ter aí as pessoas chegando com essa situação, tá? Eu vou fazer um mapinha aqui rápido da hemoglobina glicada. Hemoglobina aqui, A1c. Então essa hemoglobina glicada, gente, à medida da vida dela, que dura em torno de 3 a 4 meses, ela vai se ligando à glicose e não desgruda mais. E ela permite o monitoramento, né? Mas também ela permite o diagnóstico. Então eu vou ter ela como diagnóstico de diabetes mellitus, Maior ou igual a 6,5, tá? Vou ter ela como meta para o paciente normal aí, é, que não é criança nem idoso, né? Eu vou ter a meta para o adulto aí menor que 7%, aqui já com diabetes, né? Pessoas com diabetes. Criança, essa meta aqui para criança e idoso, tem que ser mais tolerante, que são sensíveis a é, hipoglicemia, certo? O valor normal dela. O normal é aqui é, abaixo de 5,7, de é, né? 5,6, né? 5,7 já seria pré-diabetes. Então menor ou igual a 5,6. No termo de o que ela significa de avaliação para o CAB 36, ela significa dois a três meses de controle glicêmico sendo avaliado. Para a Sociedade Brasileira de Diabetes, eu vou ter aqui que ela vai ser considerada por quatro meses, tá bom? Então aí segue um resuminho pra gente, é, frente aí a hemoglobina glicada, tá bom? Vamos entrar no tratamento. Fernanda, você ligou o modo turbo, eu liguei porque mapeando é assim, gente, é revisão. A gente diz assim, ó, vai assistir o mapeando, dá uma lida nos slides, assiste a aula, porque a gente vai mostrar para você como resumir o que você estudou, né? Não é aqui, ah, eu vou estudar diabetes, eu vou assistir o mapeando. Serve também. Serve, mas se você nunca viu o assunto, você vai ficar. Opa, onde eu conto, Como é que eu vou? Vai ficar um pouco perdido. Então, é importante que você já tenha estudado isso, porque aqui é para te ensinar na mentoria. Né? Esse mapeando veio com a finalidade de é, aqui enriquecer a nossa mentoria começando do zero. Mas eu tenho usado ela também em outras mentorias específicas por concurso que nós temos, para que a pessoa aprenda a fazer resumo: colocar a palavra-chave, como escrever isso aqui. Né, de forma bastante resumida para que eu possa usar com material de revisão interessante e é claro que esses mapas meus é aqui a base, né? Eles são a base para você usar como referência, mas você pode acrescentar informações a ele e deixar ele mais robusto de acordo com aquilo que você também encontrou na questão que você errou. Isso também pode ser acrescido aí ao seu mapa, tá bom, pessoal? Então não ache ruim se for um pouco mais acelerado, porque exatamente o objetivo é esse mesmo, tá bom? O tratamento, gente. A gente vai ter o tratamento não medicamentoso e para falar de tratamento medicamentoso, eu volto no item de prevenção, né? Quando a gente fala em prevenção, o tratamento não medicamentoso, aqui o tratamento não mede envolve evitar essas coisas, né? Então eu vou aqui fazer exercício físico, eu vou aqui melhorar a minha dieta, eu vou não fumar, não beber, usar estratégia cognitiva comportamental, porque a comida tem muito a ver com o nosso comportamento, né? Aí, e a educação e saúde. Né? Então, quando a gente fala em tratamento não medicamentoso, a gente fala mudança de estilo de vida e fala dessas coisas que eu não vou colocar no papel, porque eu quero focar no meu tempo aqui nas medicações e nas insulinas, tá? Eu fiz um mapa muito legal de insulinas e eu não quero deixar de falar dele. Então, aqui, as medicações para tratar o diabetes mellitus, eu vou focar naquelas que a gente tem no sul, tá bom? Onde eu tenho as biguanidas. Biguan. Biguanida. Qual é a biguanida, gente? Metiformina. Ela é a primeira opção do tratamento de diabetes tipo 2, tá? Isso cai demais em prova. Qual é a ação da metiformina? Ela diminui a produção de glicose. Diminui a produção de glicose. E ela também aumenta o uso dessa glicose, aumenta o uso da glicose pelo fígado, pelo músculo, pelos tecidos, né? Aumenta essa sensibilidade, tá bom? Com relação à metformina, eu tenho aqui que ela é contraindicada em que situações? Na gravidez, apesar do do, é, do serviço privado já estar tá usando metformina na gravidez, a gente não Recomenda pelo SUS, né? Então a gente vai usar para prova e os manuais do Ministério. Então gravidez, doença renal também crônica mas avançada, não usa também a metformina. E eu vou chamar a sua atenção aqui para você suspender a metformina em exames de contraste, tá? Ela aumenta a toxicidade do contraste aí, certo? Por exemplo, é, estudo hemodinâmico, né? Aí é, angioplastia, cateterismo, a gente suspende a metformina, tá bom? Ela tem uma característica que caiu na prova do CESP de técnico de enfermagem, que é o que? Não causa, não causa hipoglicemia, ó que legal! Não causa hipoglicemia, e ela ajuda um pouquinho na perda de peso, ajuda na perda de peso, tá? Diferente da sulfonilureia que aumenta o peso, certo? Então essa aí é a chave. Do resumo das bigonidas que envolve a metformina. Vamos para o segundo? O segundo aqui é o grupo das sulfonilureia ou sulfonamidas, às vezes vem assim também na prova, né? Aqui eu tenho como exemplo a glicazida, que é mais é, útil, né? Ela é melhor do que a glibenclamida, tá? Mas aí o Ministério não, não prioriza uma coisa do que a outra, não. Pode ser qualquer dois. Qualquer das dois. Glibenclamida, Glibenclamida ou Glicazida. Não vou colocar doses aqui. Nunca vi cair em prova as doses específicas, por isso que eu não vou botar, porque mapa é o que é importante assim, o que cai. Aqui, segunda opção, tá? Não controlou a glicemia com metformina, segunda opção, vem aí com as sulfonilureia ou glicazida ou glibenclamida. Ela tem aqui como efeito adverso, reação adversa aqui, ó, ela tem o aumento do peso. E tem o risco de hipoglicemia. Risco de hipoglicemia, porque a ação dela, gente. A ação da sulfanilurea é aumentar a produção de insulina. Aumenta a produção de insulina. Olha que legal esse resumo, gente. Só o filé da Bahia. E ela vai ter as mesmas contraindicações das biguanidas, tá bom? Então ela vai ser aqui contraindicada também na gravidez. E aqui também na doença renal crônica, exceto do negócio do contraste lá, certo? Beleza. Depois da sulfaniluréia, eu vou colocar aqui um outro medicamento, que é um novo, que foi abordado aí pelo SUS no último protocolo de 2020, que é aqui o inibidor do SGLT2. Inibidor do SGLT2. Que medicamento é esse, Fernanda? É a Dapaglifosina, que é o nome aí de forxiga. Nome comercial, né? O nome do SUS é o DAPA Glifosina, certo? Ele vai liberar o excesso de glicose e sai na urina. Então, excesso de glicose sai na urina, porque a gente vai impedir a reabsorção dessa glicose lá nos túbulos renais, inibindo aí esse receptor de retorno da glicose que é o SGLT2, tá bom, pessoal? Também é contraindicado na gravidez, tá? Eu só vou usar ele no SUS, gente, aqui, e aí eu vou botar de vermelho, porque ele é caro, então ele vai ser indicado no SUS, indicado numa situação de dois requisitos, idade, então maior que 65 anos, mas doença cardio-cérebro vascular, tá bom? Então aí só vai ser indicado como terceira opção para esse paciente. Então, como que fica o tratamento, Fernanda? Primeiro, eu vou usar a metformina. O paciente fez o diagnóstico de diabetes tipo 2, né? Então, vamos lá: o tratamento aqui, é a sequência. Então, tem um diagnóstico de diabetes. Então, eu uso a metformina. Eu vou botar a MET aqui. Voltei, três meses. Não resolveu o meu problema. MET mais mudança de estilo de vida. Não resolveu o meu problema, eu vou colocar mais uma medicação, que é a sulfa, né? Sulfonilureia, sulfonamidas. Então, a sulfa aqui. Sulfonamida, sulfonilureia. Então coloquei a sulfonilureia ou a glicazida, a Paciente chegou de volta. Hum, agora, quando ele chega de volta sem o controle, eu vou fazer aquele corte. Que corte é esse? maior ma, cadê? maior que 65 anos mais doença cardiovascular opa agora ele vai para inibidor do SGLT2 SGLT2 inibidor aqui certo se ele tiver menor que 65 anos né aí e não tiver doença cardiovascular que é que eu vou dar aqui para ele agora agora vem a terceira opção dele que é a insulina então, aí vai ser um paciente com diabetes mellitus tipo 2 que vai usar, além dessas medicações, a insulina para controlar. E por que, que eu preciso insistir, Fernanda, com outras medicações para controlar? Porque a glicose alta, gente, vai ter essa situação de risco aí, tá? Lembrando que a metformina pode dar um pouquinho de diarreia, tá? E muitas vezes a gente introduz com doses baixas para poder controlar essa situação. Agora, vamos para a tal da insulina, porque a insulina tem muita coisa para a gente falar aí. E eu preciso falar dela porque o mapa da insulina tá lindo. Tá? Porque o que, que eu vou pegar aqui de insulina? Eu vou pegar os tipos e as três literaturas que a gente precisa para insulina, certo? Então vamos lá. Eu vou pegar a insulina aqui chamada de ultra rápida. Insulina ultra rápida é aqui pelo Brunner, né? O Brunner chama ela. Isso aqui é a Sociedade Brasileira de Diabetes. O Brunner chama essa ultra rápida de insulina rápida. Cuidado para não confundir, porque outras literaturas chamam rápida aí de regular, certo? Então cuidado com isso. Aqui eu vou pegar o início da insulina, o pico e o tempo de ação final, certo? Para a gente poder fazer uma comparação aqui. Depois dessa ultra rápida, eu vou ter aqui a insulina que a gente vai chamar de regular. E o Brunner né, vai chamar essa regular de curta, certo? Mas a sociedade brasileira vai chamar de rápida, tá bom? Ok. Depois dessa regular, eu vou ter aqui a insulina NPH, que não é lenta, NPH é intermediária. Então, a NPH é intermediária, certo? E eu tenho as insulinas que a gente vai chamar. De lentas, que aí vão ser diversas aí, certo? Tem as longas, glagina, determina, ultralonga, glagina, deglubudeca. A outra rápida, aqui eu vou colocar é, pra gente, a aqui da ultra rápida, as diretrizes, Sociedade Brasileira de Diabetes primeiro e o Brunner embaixo, certo? Então aqui Sociedade Brasileira, 5 a 15 minutos de tempo de início, pico 05 a 2 horas, final 3 a 5. O Brunner, como é que tá isso? 10 a 15, porque aí ele vai dividir a outra rápida em lispro, asparto e glulizina. E aí cada uma ele vai botar, se é 5 a 15 ou se é 10 a 15, tá? De maneira geral vou botar 10 a 15 aqui. É, uma hora ele vai botar o pico aqui no Bruno e o final 2 a 4. Fernanda, durma com um barulho desse, minha irmã. É muita coisa pra eu decorar. Eu sei, mas eu já tô mastigando aqui, dividindo tudo pra você como que deve pro seu resumo, minha gente. Pelo amor de Deus, não reclama, não. Aí aqui, como exemplo, nas provas, a gente precisa lembrar que é a Lispro, que é aqui o Asparte, asparte e a Glulizina. Cuidado para não confundir com a é, Glargina, que é lenta, tá? Então, a Glulizina. Lisina, isso é uma prova recente, eu vi essa, essa, essa confusão aí. Tentando trocar uma coisa com a outra. Na regular, o que é que eu tenho? Sociedade Brasileira de Diabetes. E tenho o CAB36. E tenho o Brunner. Sociedade Brasileira. Esse aqui, graças a Deus, é quase tudo igual. 0,5 é, aqui a uma hora. Pico 2 a 3. Final 5 a 8. O CAB e o Brunner vão ser iguais aqui, tanto o início quanto o pico, tanto que é que mais cai em prova. O que vai diferenciar é o final, que pelo CAB vai ser 8 a 10 e pelo Brunner vai ser 4 a 6, né? Então é um saco sim, mas é assim que tá lá escrito, beleza? Agora vamos pra NPH. Como é que tá a NPH, gente? Sociedade Brasileira de Diabetes: 2 a 4, 4 a 10, 10 a 18. Como que tá isso no CAP 36? Igual aqui, igual aqui, só muda aqui, 12 vezes 18, certo? E o Brunner? O Brunner tá igual 2 a 4, aqui no meio ele tá 4 a 12, e lá no final ele vai 16 a 20. Inclusive, a FGV cobrou é, o Brunner, né? Por isso que a gente começou a acrescentar o Brunner aí na nossa literatura de estudo, tá bom? Essas lentas são várias, né? E aí eu vou ter ela. Pela sociedade brasileira... Dividida em dois grupos... Que é a longa... E a longa, Certo? Onde eu tenho essa longa... Aqui... É... Uma sem pico... Que é a glargina... Então eu tenho uma glargina de 100... Nessa longa... Que é a lantus... Tá? Ela é aí... É... Sem pico. Ela é mais estável aí. E já tem a determina... Nessa longa, Determir, que tem pico. Aí o pico é de 6 a 8, certo? Essa outra longa, a gente vai ter a glargina, só que a glargina é de 300. Glargina é de 300. E tem a degludeca. de -gludeca. Essas aí, como não tem no SUS, essas lentas, caem menos em prova. Mas como tem no Brunner, algumas literaturas cobram. Então, era é sem pico. E o tempo de ação pode ser aí, depender da glagina 36, e a da gludeca pode chegar a 42 horas, tá? Então, fiquem atentos com relação a essas literaturas aí relacionadas, tá? Com relação às complicações, Fernanda, complicações a gente vem aqui para as agudas e as crônicas. Nas agudas, eu vou ter a hipoglicemia. E aí, a hipoglicemia, para título de CAB36, a gente vai ter menor ou igual a 70, mas com sintomas a partir de 60. Para o Brunner, a gente vai ter menor que 60, o conceito de hipoglicemia, tá certo? É, no contexto da hipoglicemia, a gente vai lembrar dos sintomas, que vão se dividir em neuro e adreno. Adreno de adrenalina e neuro de neuroglicopênicos. Neuroglicopênicos, coisa relacionada ao cérebro. Então eu vou ter fome, vou ter coma, vou ter convulsão. E adrenérgico, sudorese, tremor, aumento da frequência cardíaca, tremor aqui associado, tá? Na aguda eu vou ter a cetoacidose diabética, que acontece no diabetes tipo 1. E eu vou lembrar dessa situação com a glicemia maior que 250. E eu vou lembrar aqui da palavra-chave do mapa da respiração de cus maú. Respiração de Cusmaú, maú, né? O hálito cetônico também, desidratação, trata com hidratação venosa e insulina, e a síndrome hiperosmolar não cetótica, que vai acontecer no diabetes tipo 2. Nesse caso, a glicemia é maior que 600 e não tem o coma, o, o coma, não, tem o coma com a desidratação, não tem o, o hálito cetônico, tá bom? E nas crônicas, nas crônicas eu vou dividir em micro vascular e macrovascular. Na micro eu vou ter a retinopatia, retinopatia, neuropatia, neuropatia e vou ter a nefropatia patia, retinopatia, neuropatia nefropatia são as micro. As macros, a gente vai usar siglas. DAP, doença arterial periférica, que obstrui a artéria periférica. Doença arterial coronariana, que obstrui o coração. Então, macrovascular tá obstruindo o vaso propriamente dito. E doença é aí, é cérebro vascular, né? Então, aí nós vamos ter essas complicações é, crônicas divididas dessas duas formas, tá? Gente, é... O último mapa que a gente vai fechar aqui é o pé diabético, que eu quero só chamar a sua atenção é, para o pé diabético, certo? Com relação a alguns detalhes para ir para o mapa. A unha, ela vai ser reta, tá bom? Não vai ser curva, isso cai em prova, isso é importante. É, o pé diabético, a gente precisa lembrar dos tipos, né? Que vai ser isquêmico, quando falta sangue aí, por conta de doença arterial periférica. Vai ser neuropático quando lesiona o nervo, e aí eu tenho a perda da sensibilidade protetora. E posso ser a soma dos dois aqui, né? Que vai ser o pé misto, tá bom? Com relação agora ao pé diabético, a gente lembra de avaliar esse pé. E essa avaliação vai incluir o calçado como primeira etapa. Depois do calçado, a pele, que aí a pele inclui se tá ressecado, se a unha tá quadrada, ou também chamada de reta, né? Reta ou quadrada quadrada. Aí tem essa avaliação da pele, tem a avaliação músculo esquelética, que aí inclui as deformidades, astropatia de Charcot, dedo em garra, dedo em martelo. Tem a avaliação vascular com relação ao pulso tibial e pé de, oso, pé de oso em cima do pé tibial no malelo aqui de dentro, né, que é o, o medial. E aí tem a avaliação nervosa, e essa avaliação nervosa é o que eu quero colocar um asteriscozinho, que é mais cobrada, tá bom? Que aí eu vou ter o teste da pressão, que é o teste do monofilamento, que deve ser feito sempre ele, tá? São dois testes de avaliação nervosa, pelo menos o um monofilamento e mais um escolhido. Que aí vem o monofilamento da pressão. Tem o da dor, que é o da picada, com palito ou agulha. Tem o da vibração, que a gente vai usar aí o diapasão, de 128 Hz. E tem o teste. Que avalia o reflexo, está presente ou ausente de aquileu, tá? Esses são os quatro que tem no nosso manual, que é aqui a avaliação da perda da sensibilidade protetora, tá bom, pessoal? É isso. Conseguimos aí mapear o tal do diabetes em uma hora, né? E eu espero que vocês tenham é, aproveitado bastante essas informações que a gente conseguiu condensar aqui por palavras-chave, tá bom? É, Fernanda, eu fiquei assim querendo saber mais, aprofundar mais, pegar uma aula com mais calma, com questões, teoria. Vai lá na nossa aula de clínica médica que tem vários blocos. Cada mapinha desse aqui a gente foi destrinchada em teoria, discussão, questões. Então tá sensacional a nossa aula, tá certo? E é importante que você fique atenta a isso. Com relação às insulinas, tinha um outro mapa aqui que envolvia a questão do efeito adverso, que é o ganho de peso, hipoglicemia e lipodistrofia. Lembrando que essa lipodistrofia pode ser lipipertrofia, com endurecimento do tecido subcutâneo, ou lipoatrofia é, que são buracos, né, isso já caiu na, na, na prova aí da Vunesp uma vez. A velocidade de absorção da insulina, que é mais rápida no abdômen, depois braço, depois coxa, depois nada. O armazenamento, lacrada, resfriada, aberta, pode ficar refrigerada. Ou temperatura ambiente desde que o ambiente seja de 15 a 30 e a aplicação rolar gentilmente quando misturar primeira regular, segunda aí a gente aspira a NPH, tá certo? E o rodízio com a distância de pelo menos 1,5 centímetros para fazer no mesmo lugar, pela sociedade brasileira, a gente tem aí é, 14 dias para rodisiar e o cabe 36 de 15 a 20. Então, essas informações da insulina também são importantes que a gente foi falando aqui. E você vai registrando aí essas informações, tá bom, gente? É, professora, bebês de mãe diabéticos nascem diabéticos? Não. Bebês não nascem diabéticos, gente. Bebês nascem grandes, nascem com risco de hipoglicemia. Na verdade, é o contrário, ele diminui a glicose quando ele nasce, tá bom? Agora, ele, por ter sido filho de mãe diabética, já tem o fator genético de ser mãe. Tem a relação aí também de, na gravidez. Com o bebê diabético estimular um diabetes no futuro. Né? Essa, essa relação aí já é importante. Não saia da sua live, por favor, por favorzinho, sem deixar o seu like, sem deixar o seu comentário. É muito importante para mim, para o Curso Online, que você avalie essa nossa aula né? e que a gente possa aí compartilhar esse conhecimento com outras pessoas. Então, compartilhe o link com outras pessoas, deixe seu like, deixe seu comentário, porque isso é muito, mas muito importante para a gente, tá certo, pessoal? Grande beijinhos aí a todos! E na quinta-feira a gente está firme e forte com você, corrigindo a prova César Alagoas. Fermeiro de manhã, técnico à noite. Serve para qualquer concurso, questões de altíssimo nível vai ajudar demais você. Seguimos firmes aí juntos.